Fala galera, beleza? Eu sou o Depois e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um acessório que eu comprei pro meu PS2. Bom, um tempo atrás eu adquiri esse PS2 aqui, eu até mostrei lá junto com um lote de jogos, de consoles que eu consegui, jogos etc e tal, porém, quando eu fui testar a brincadeira, ele não dava vídeo. Ele vem com dois cabos nele, eu acompanhei esse cabo aqui composto, que é o cabo original dele, de áudio e vídeo, e também venho com um cabo vídeo componente paralelo aqui. Porém, entretanto, todavia, me ferrei, porque o cabo de vídeo dele não tá funcionando, só sai som, não manda vídeo, e nada que eu fizesse, passar limpa contato, caramba, 4, nada resolveu fazer isso aqui funcionar. Testei ele no Play 3, testei no PS1, e realmente esse cabo tá condenado. Eu não tô afim de comprar um cabo paralelo pra deixar, né, até porque a ideia é eliminar essa quantidade de cabo, diminuir essa bagunça toda, porque... Hoje em dia, basicamente, eu não tenho acesso a vídeo componente na minha TV, por exemplo. Minha TV já não tem vídeo componente. Então esse cabo pra mim já não vai nem servir, não vai adiantar de nada. E pra ligar isso daqui, tem que ficar puxando a televisão, a TV tá naquele suporte de parede fixo. Já é um saco ficar plugando e desplugando esse daqui. Então por que não tentar melhorar esse processo aqui? E com isso, eu adquiri uma pecinha aqui que vai facilitar pra caramba o meu lado, que é essa pecinha aqui, ó. Como vocês podem estar tentando ver. Deixa eu tentar focar para vocês. O PS2 to HDMI. Essa pecinha aqui ela vai transformar simplesmente a saída do meu PS2 em um vídeo componente com a qualidade deste cabo, pelo menos a proposta, e com uma saída HDMI para me plugar diretamente aqui no meu PS2, diretamente na saída de vídeo padrão dele aqui. Então vamos dar uma fuçadinha aqui para ver como é que vem essa pecinha e vamos fazer um teste aqui para ver se realmente... Dá pra jogar, dá pra quebrar o galho jogando com essa peça ou não dá. Então, bora lá começar esse vídeo. Bom, seguinte, a pecinha tá aqui, como vocês podem estar vendo. Vamos só conferir como é que ela vem. Acho que ela vem bem simples mesmo, ó. Vamos lá. Vai abrir. E... Literalmente não tem mais nada aqui dentro, ó. Não tem manual, não tem nada. Essa pecinha tem como proposta, deixa eu ver se marca aqui atrás pra gente, as especificações de transformar em uma qualidade de vídeo muito melhor, né? Ó, ela tá falando aqui atrás pra gente, basicamente, deixa eu tentar focar aqui pra vocês, que ela tem uma saída de vídeo e áudio em Full Digital HDMI, no formato de Full HDMI, né? Deve ser o HD normal que a gente conhece aí, não deve ser Full HD nem fudendo isso aqui. Transmissão e IOS, não sei o que que é, funciona em TVs, HDMI e monitores. TVs, ele funciona como HDTV e HDMI monitor. Tá vendo? Ele funciona com essas peças. Ele é suportado por PS2, modelo de PS2, tá bom? Funciona dessa maneira aí e com o dispositivo HDMI. Agora vamos lá. O que acompanha essa caixinha? Essa caixinha acompanha esse cabinho aqui, que é um cabinho de alimentação. Eu já tinha visto um vídeo na internet dessa peça antes, então eu sei. E vem, propriamente dito, a própria peça aqui que vai fazer a proposta de transformar a saída ali que a gente tem. Composto barra componente em uma saída HDMI. Basicamente ele converte somente para você plugar um cabo, né? Não é que ele vai transformar o seu Play 2 em um videogame 720p, tá bom? Tirar a pecinha daqui. Então a gente tem aqui a pecinha, como a gente pode estar vendo, PS2 to HDMI. A gente tem aqui o plug padrão, todos os pinos, como a gente pode estar vendo. Deixa eu tentar focar aqui. Eu vou mostrar para vocês o cabo original composto também, ó. Você tá vendo que tem pino em toda a extensão dele? E olha aqui a questão do cabo. Deixa eu pegar o cabo normal aqui para vocês verem. Olha o cabo normal, como é que ele é. Pra você ver. Aquele vermelho, preto e branco. Ou vermelho, preto e branco não. Vermelho, nossa, tô ficando louco. Vermelho, amarelo e branco. Vê se dá para vocês verem a quantidade de pinos que ele tem. Ó, tá vendo? Ele tem só 3 pinos ali na extensão. Nossa, tá difícil de focar aqui pra vocês, hein? Dá pra ver que ele não tem todos os pinos, né? Então, ele é limitado. O cabo componente que eu tenho aqui, como eu mostrei pra vocês no começo do vídeo, ele também tem essa mesma quantidade de dente aqui, tá? Então, culpa tudo. Então, por isso que eu deduzi pra vocês, eu falei pra vocês no começo do vídeo, que ele pega mais ou menos com a qualidade de um cabo composto, vídeo componente, em vez de um cabo composto, tá? Então, ele é bem simples. Plug. Aqui atrás, a gente tem a conexão HDMI e tem uma saída, acredito que P2... Caso você queira alimentar isso aqui para uma algum subwoofer, alguma caixinha de som, não sei, eu acho que a proposta é essa. Liga no monitor e liga numa caixinha de som, de repente, deve ser isso a ideia. Na lateral aqui a gente tem a extensão para a gente ligar esse cabinho aqui para poder alimentar, ele precisa de uma alimentação. Então a gente vai plugar simplesmente aqui, ó, na frente do PS2 mesmo, nas entradas
USB dele, que estão bem aqui, ó. Tá vendo? Essas entradas do USB. Então ele mesmo pode alimentar a peça. Pro outro lado não tem nada, a não ser o selinho, né, da loja. E é isso daí. Agora vamos plugar aqui e vamos testar. Bom, já vou plugar aqui pra vocês, ó. Literalmente plug and play. A peça tá aqui, a conexão. A gente vai vir simplesmente com a peça aqui pro lado de cima. E plugou. Pronto. Tá conectada a peça aqui agora. Eu simplesmente preciso alimentá-la, né? Preciso conectar este cabo aqui. Então vamos plugar ele ali rapidinho. Simplesmente pega aqui na lateral do cabo. Pluga aqui a alimentação. E vem aqui na USB da frente do videogame. Vamos tentar plugar. O cabo é suficiente para esse tamanho. E alimenta. Pronto. Com isso você já tá com ele alimentado ali no videogame. Agora a gente só precisa terminar de plugar os cabos nele. Plugar um cabo HDMI. E vamos tentar ver se ele vai funcionar diretamente aqui no monitor. Usando a nossa placa de captura. Então vamos terminar de plugar aqui rapidão. Prontinho, tudo plugado, só que ó, vou mostrar uma ressalva pra vocês aqui. Esse meu modelo do PS2, ele usa fonte de alimentação e não tem fonte interna. Então, com esse plug de alimentação do cabo aqui, que eu não consigo puxar mais por causa do cabo que tá pegando ali. Ele tá pegando muito justo. Deixa eu soltar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, ele ficou basicamente bem justo aqui, ó. O cabo de alimentação tá passando até por baixo aqui da fonte. Então eu tô tendo que forçar um pouco o pino pra cima. Pelo menos nesse modelo aqui de PS2 que usa fonte de alimentação externa, tá tendo esse problema. Agora sim, vamos pro PC que eu vou mostrar pra vocês aqui como é que tá saindo a qualidade disso daqui. Bora lá? Funcionou, galera. Mas antes eu preciso explicar um negócio para vocês que é de extrema importância. Isso serve se você estiver usando cabo componente normal. Bom, o que acontece? Esse Play 2 aqui, por mais que tivesse com cabo componente, ele estava configurado para saída de cabo composto. Então, não dava imagem por nada. Então fica aquela coisa, será que o cabo tá zoado? Será que a peça tá zoada? Dei umas pesquisadas rápidas na internet e eu descobri o motivo. Na real, presta atenção que isso pode ser um problema para você usando tanto essa peça quanto também um cabo vídeo componente. Então presta atenção, você vai ligar o seu Play 2, vai deixar ele com a tampa aberta ou sem jogo nenhum, vai cair na tela de rotina. Você simplesmente vai vir aqui em configurações do sistema, vai apertar X uma vez, vai cair nessa tela para vocês. Vocês vão apertar uma vez. Ó, eu vou voltar aqui para explicar para vocês melhor. Vai, supondo que você conectou a tela preta. Vai estar assim, você vai apertar uma vez para baixo, vai apertar X, vai cair nessa tela aqui, vocês vão apertar três vezes para baixo, uma, duas, três, vai cair na tela de configuração de saída de vídeo, você vai apertar X novamente e ele vai estar marcado como RGB, você vai dar um toque para a esquerda e vai apertar X, isso considerando que você conectou esse cabo e ele não deu imagem nenhuma para você. Ok? Aí você faz a sua configuração que ele vai começar simplesmente a sair vídeo para você do seu Play e finalmente você vai conseguir utilizar. Eu já tava aqui no desespero achando que eu tava zoado a saída do videogame e não era o cabo no final das contas. Quer dizer, era porque eu testei outros videogames, mas já tava achando que a saída do videogame tinha sido zoada, tava queimada, tava sei lá, oxidado, o que que aconteceu. Mas foi só resolver dessa maneira, beleza? Então agora sim, o vídeo colocou, vou fechar aqui. Bom, agora vamos testar um jogo e vamos tentar ter uma noção, mais ou menos, como é que ficou a qualidade do jogo. Pode ser que não fique das melhores do mundo, porque minha placa de captura basicamente vai tentar converter a imagem para uma resolução de 1920x1080, que é a Full HD. Então, vai esticar. Por mais que a gente esteja executando com uma telinha menor, ele vai esticar a imagem. Então, vamos lá. Eu coloquei o disco aqui no console, vou simplesmente resetar ele aqui rapidinho. E vamos ver se ele já vai iniciar direto. Se esse PS2 também já tá bom para ler disco e tal. Pra quem segue a gente já no Instagram, já viu que eu já postei foto lá jogando Guitar Hero, então tá suave. Vou testar com outro joguinho aqui agora. O joguinho originales da vida, né? Vou testar com esse joguinho aqui, ó. Dragon Ball Z Sparking. Versão original, ó. 100% original, só que é japonês, tá? Mas só pra gente ter uma noção. Então tá ali, ó. Dá pra ver que a imagem tá um pouquinho levemente desfocada, tá? Mas deve ser por causa dessa questão que eu expliquei pra vocês, dele colocar numa resolução 1920 a placa de captura, então ele está esticando a imagem. Eu posso até configurar isso na saída da placa de vídeo, provavelmente, e talvez a gente tenha uma sensação melhor de qualidade de imagem na placa de captura. Na TV, sinceramente, jogando Guitar Hero 3, eu não achei zoado. Testei na minha TV, 4K lá, TV normal, funcionou.
É claro que não jogou em 4K, mas resolução esticou bem lá e pra mim ficou satisfatório a resolução pra estar jogando lá tranquilamente, tá? Vamos lá. Como tá a qualidade? A qualidade tá um pouco baixa, mas é de se esperar na questão do PS2, né? PS2, se eu não me engano, era 480p. Alguém me corrige aí se eu tiver errado, tá bom? Vamos testar rapidinho, ver como tá ficando. E você já vai dizendo pra gente aqui nos comentários o que você achou dessa pecinha. Você acha que é interessante? A gente basicamente eliminou o uso do cabo de vídeo, tá? Então a gente não precisa mais usar o cabo. Hoje em dia, como basicamente muita gente deve jogar no monitor, ou usa placa de captura, ou usa uma TV mais moderna, ou até mesmo no próprio monitor, a pessoa não vai ter uma conexão RCA nem vídeo componente para estar plugando. Então, às vezes, a gente parte para esse atalho aqui, que é essa pecinha aqui que vocês podem estar vendo, que é o AV2 HDMI. Essa peça serve única e exclusivamente para você converter um cabo AV, né? Então, eu plugaria esse cabo nessa peça para ter uma saída HDMI para poder ligar ela em algum monitor HDMI, TV HDMI, etc. e tal. No caso, por exemplo, eu tenho um Xbox clássico aqui em casa, eu ainda preciso dessa peça. Por quê? Porque eu não tenho uma peça que nem essa do PS2 para converter para HDMI. Então, eu plugo um cabo grandão, plugo nessa peça, dessa peça eu plugo outro cabo de alimentação igual a gente plugou do cabo da plaquinha ali do PS2 e ainda meto o cabo HDMI. Ou seja, uma bela senhora gambiarra. Aqui tá muito mais prático, convenhamos, né? Então vamos lá, vamos ver aqui como ficou. Sei lá, tá tudo de japonês, não tô entendendo nada, mas vamos tentar avançar a ponto de a gente chegar no jogo ali, pra gente ver como é que ficou. Pra ver se não vai ter quebra de quadro, se não vai dar pulo na imagem, etc e tal, sabe? Ficar, tipo, inviável de jogar, quebrando muito quadro, diminuir frame, aumentar o frame, não sei, os FPS do jogo, da vida. Então vamos ver, rapidinho aqui. Começando aqui, ó, o Raditz, menino Raditz, a saga de Saiyajins. Corta, porque eu quero ver a ação. Aqui, pronto. Como é que joga isso? Gente, peraí, bate. Não! E peraí, qual que bate aqui? Ah, essa aqui, ó. Quadrado. Aí, X. Ai, tomei. Consegui. Ah, bolinha defende. Não! Nossa, tô fazendo burrada aqui já. Ai, tomei. Tomei no nariz. Ó, aparentemente não tá tendo quebra de quadro. Tá dando pra jogar numa boa. Aqui. Ah, assim carrega aqui. Opa, Kamehameha. Nossa, na tua face. Ah, tô defendendo pra gente bater. Murice. Tá fluindo, gente. Tá fluindo. Aparentemente, numa boa movimentação. Eita, leque. Ah, eu não entendi muito bem como é que joga isso aqui, não. Como é que solta a Kamehameha, como é que dá os golpes. Deu pra entender, né, como é que funciona, mais ou menos. Ó, a qualidade, você vai dizer aqui pra gente nos comentários, valeu a pena, não valeu a pena a compra. No meu caso, acho que valeu, porque eu não tinha como testar o PS2, não tinha como jogar. Afinal, meu cabo tá quebrado, um cabo original, nem sei se você acha mais para vender. Provavelmente, se você achar alguém vendendo, vai estar usado e não vai estar barato. Um cabo paralelo, porque cabo paralelo, eu prefiro pegar uma peça dessa, né? Pra ter um cabo ali de 10 reais, 15 reais, que uma qualidade péssima vai me entregar. Prefiro pagar um pouquinho mais, pegar essa peça aqui e transformar ela numa saída HDMI e economizar espaço ali, pra mim é muito mais prático. E eu ainda ganho a qualidade de um cabo vídeo componente usando no meu PS2. Então é isso, galera. Se vocês gostaram dessa pecinha, eu não vou tirar ela aqui agora pra vocês. Se vocês gostaram dessa pecinha aqui, ó, PS2 True HDMI, eu vou deixar aqui embaixo o link pra vocês comprarem a peça, tá? Onde eu comprei, alguns links. Eu vou deixar alguns links, na verdade, pra vocês estarem adquirindo essa peça pro seu PS2, se você ainda tem. Ó, já de antemão, já adianto. Já testei ela no PS1, não funciona, porque... Como eu disse, ela converte para o sinal componente. PS1 não tem saída componente, então nem dá sinal de vida. Tá? Testei no PS3, mas no PS3 ele vai tentar esticar a imagem. Aí vai ficar impossível de você jogar. Vai esticar bem mesmo a imagem, vai ficar bem achatada. É como se ele literalmente pegasse uma imagem 4x3 e esticasse. Ele não vai manter no modo wide do PS3 como a gente pluga no cabo HDMI, né? Então,
O ideal dessa peça é literalmente pro PS2, tanto o Fat quanto o Slim. Indiferente do modelo do PS2, vai funcionar numa boa aí pra você. Então gostou? O link tá aqui embaixo na descrição e no comentário fixado. Só você ir lá comprar nosso link de afiliado, assim você já ajuda a gente aqui também no canal e adquira essa peça aí para poder ressuscitar aí seu PS2, voltar aquela jogatina, matar a nostalgia de jogar aqueles clássicos que a gente só curtia no PS2, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, já sabe, deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal se for novo por aqui e lembra de ativar o sino de notificações pro YouTube te avisar sempre que a gente soltar vídeo novo aqui no canal. E claro, se você apoia o nosso trabalho, considera tudo que a gente vem trazendo aqui para você, considere se tornar um membro clicando no botão Seja Membro aqui embaixo. E eu também não posso esquecer de agradecer aos nossos membros que estão aparecendo aqui embaixo, que já estão apoiando o nosso canal. Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e até mais. Fui!